train. DJ, turn me up. Ladies, get so dang. Eyes up the sky, you don't even pay. And I'ma throw this money while you do it. Antes de começar o vídeo, é importantíssimo, brother. Velho, não te esquece, mano. Senta logo o dedo nesse like. Se você for novo aqui no canal, não é inscrito, clica já em se inscrever e ative as notificações pra não perder mais nenhum vídeo novo no canal, beleza? E se você curte assistir live, mano, o link do meu canal na Twitch vai estar aqui embaixo na descrição. Se você não quiser perder mais nenhuma live minha, ative as notificações e me siga lá na Twitch, beleza? Tamo junto, galera, e bora pro vídeo. E fala, galera, bem-vindo ao canal Gameplay M2, aqui que fala é o Moré. Galera, mais um episódiozinho muito show de vida de jovem, beleza? Quem tá participando hoje comigo aqui é o Ribeiro, o Alisson Code, o TJ e o Zeca, beleza? Mano, o link dos moleques que vão estar participando vai estar tudo aqui embaixo na descrição. Então, velho, deixa de preguiça, mano. Passa logo lá no canal do da galera, se inscreve lá e vamos fortalecer aqui a gangue dos mercenários, beleza? Tamo junto aí, galera, e vamos lá pro vídeo. Espero que vocês gostem desse vídeo, que tá muito show, tá muito da hora. E é isso aí, e vamos lá! 3, 2, 1 e... Rapaz, falaram os correios, disseram que acha chegar essa semana. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Mano, não tem nada aqui, ó. A caixa de correio aqui, ó. Essa caixa de correio tá com problema aqui, ó. Tá... Ih, rapaz, não tem nada aqui. Ô, TJ! TJ, tá aí, ô, TJ? E, mano, chegou? Rapaz, chegou não, acho. O TJ tá ali do outro lado. Rapaz, ô, TJ. Mano, tu tem certeza, velho, que não chegou nada dos correios aí, cara, esses dias, mano? Rapaz, você tá doido, hein? Pega o código de rastreio isso aí, pô. Pô, mas falaram que ia deixar essa semana já, cara. Eu fiz o pedido lá daquele site da China, pô. Pedi um iPhone 8 lá, iPhone 8 Plus, sei lá. Ih, rapaz, eu acho que passaram a perninha em você, então, tá? Será, velho? Caramba. Vai vir iPhone 8. iPhone 8 desde quando, pô? Não, ainda. Não tem o iPhone 8 não aí, pô? Não, você pagou quanto nessa parada aí? Ah, foi R$300. Você é louco, rapaz. Você é doido. O que foi, pô? Pagou R$300 no iPhone 8, que nem foi lançado ainda. Ué, mas é original, pô. Lá no site tá tudo em japonês, mas tem lá. Original by Apple. Entendeu? Tá lá escrito. Ah, tá. Beleza. Então você fica esperando aí o resto da sua vida aí que você vai... Mano, eu tô achando estranho. Será que eles não confundiram a casa? Será que eles não colocaram ali na outra ali, velho? Tô achando isso muito estranho já, eu pô. Acho que eles confundiram sua mente. Não, aqui minha mente, pô. Tá de caô? Deixa eu ver aqui, ó. A caixa aqui do correio também não tem também. Ah, rapaz, tô achando isso estranho. Ô, TJ, deixa eu te falar. Aquele negócio lá que eu te disse, rapaz. Cadê o TJ? Aquele negócio lá de instalar aquelas câmeras de segurança lá. Tu não acha uma boa, não? Não, é uma boa, pô. É uma boa. A gente tem que dar uma procurada nisso aí. Porque tu já viu, depois daquela confusão aí que tu fez com a mulher lá, com a... Como é o nome dela? Com a Judite lá, do namorado dela, sei lá que diabo que aquele cara é, aquele doido lá. Uhum. Entendeu? Então é bom a gente instalar umas câmerazinhas, tipo... Instala duas câmeras lá do lado de fora, entendeu? Instala uma outra aqui na entrada aqui, entendeu? Tem que colocar ali dentro ali também, ali ó, dentro da casa ali, na porta, na portazinha na entrada, entendeu? É, tem que olhar todas as entradas, tá ligado? Todas... entradas. Beleza, mas depois a gente vê isso aí então. Eu vou saindo aqui que eu tenho que ir pra faculdade. E aí qualquer coisa depois eu te liguei pra gente trocar uma ideia melhor, beleza? Show de bola, mano. Não, valeu. Valeu aí, tamo junto aí. Vai ter que... Ah, deixa eu entrar logo aqui no carro aqui, que hoje tem aquele mesmo esquema. Horário pesadão, muitos horários e só chega em casa à noite. Vamos saindo aqui de casa aqui, ó. Vamos saindo aqui. Que hoje o negócio vai ser loucura, cara. Deixa eu coisa aqui. Ih, rapaz, esse negócio desse portão aqui, tem que ver esse problema desse portão aqui, cara. Acho que esse portão aqui tá com defeito também, cara. Deixa eu encostar um pouquinho mais aqui. Pronto, agora foi. Deixa eu pegar logo aqui a esquerdazinha aqui, pá. Só vamos, cara. Ixi, rapaz, peraí, tem alguma coisa de errado aqui. Calma aí, deixa eu encostar aqui. Foi mal. Peraí, o telefone tá tocando aqui, eu não tô conseguindo aqui. Peraí, tá aqui atrás do meu bolso, calma aí. Ih, rapaz, é a Bia, cara. Calma aí, deixa eu atender ela aqui. Ah, alô, Bia? Tá ouvindo aí, Bia? Oi, Moreca. E aí, Bia, quanto tempo, rapaz? Vou te contar, hein?
Meu Deus do céu, sumiu desde aquela vez que eu te levei pro hospital lá. E por falar nisso, eu tô aqui perto do local onde tu bodou aqui, viu? Depois que tu saiu lá de casa. Então, moreca. Fala. Está comendo? Tá comendo, Bia? Não. Tá não? Tá com uma voz, tá com alguma coisa na boca aí. Mas pode falar, Bia, fala aí. Ah, não, eu tinha comido um ovo. Ah, tá. Fala, Bia, fala aí. Então, moleque, olha só. É, tem como você vir aqui em casa? Tem como sim, Bia, tem como sim. Qual Moleque, para de rir, que é um Beleza. negócio sério, Tá tá? bom, tá bom, tá bom. Mas, Bia, mas tem que ser rápido, porque te liga, eu tenho que ir pra faculdade, Bia. Eu tive com um problema Já na minha. você tá aqui, moleque. Ô, Bia, deixa eu te falar, te escuta, eu tenho que ser rápido, porque eu tô com problema na faculdade, eu não posso faltar mais nenhuma aula, senão eu vou tô reprovado, cara. É isso. Isso aqui é Hã? rápido e sério. Vai ser rápido? É. Meu Deus do céu, tá bom. Agora faz o seguinte: quando eu chegar aí, dá uma escovadinha no, no, na boca, viu? Pega um sabão em pó Omo, bota na goela e faz um gargarejo de 30 minutos até eu chegar aí. Porque pelo jeito, meu filho, comendo esse ovo aí tá só a Eu não nhaca vou de te beijar, bode. não, moleque. Ah, então beleza então. Então me espera que eu tô chegando. Falou. Pronto, desligou aqui, ó. Deixa eu entrar aqui. Rapaz, essa mulher é louca, velho. Tava comendo ovo e me liga do nada. Aí depois fica com aquele cheiro de coisa podre. Peida mais que, sei lá, parece que tá peidando esgoto. Tá saindo esgoto pelo rabo da pessoa. Aí não sabe por quê. Mas o que quero saber o que diabos que essa pequena aqui é comigo, velho. Porque a última vez que eu tava com ela, deu aquele problema, né? Que a gente fez e aconteceu. E ela começou a passar mal, não sei o que, eu levei ela pro hospital. E aí, meu irmão, de lá do hospital, velho, é com o pai dela lá, filho. Não tem nada a ver com isso. Entendeu? Espero. Enfim, mano, isso não vai dar problema não. Ela depois de um tempo quer falar comigo. Tô sentindo que coisa boa não é, velho. Meu Deus do céu, que loucura. Ainda aqui. Caramba, que nostalgia, hein? Pensar que mês passado eu tava aqui e já meti o pé. Deixa eu ver aqui. Ih, rapaz, não é aqui não. Eu sempre me confundo. Não é esse aqui não. Esse aqui é a rua do hotel. Que esse rapazinho tá me seguindo aqui? Ixi, não é aqui que sai não, ó. Fazendo giro errado. Eita! Acho que encostou ali. Toda vez eu pego essa rua errada aqui. Calma aí, vamos passar aqui. Eita, rapaz. É naquela ali da frente. Meu Deus, eu me confundo, tô me confundindo direto. É nessa aqui. Isso, é nessa aqui mesmo, ó. Meu Deus, cara, falando isso, eu tenho que até fazer uma visitinha pra mãe e pro pai, que nunca mais eu visitei eles dois, viu? Eles depois vão ficar reclamando. Que depois que eu sair de casa não quero mais papo. Enfim. Deixa eu encostar aqui. Acho que isso aqui que é a casa da Bia. Ih, eita! Olha quem tá ali. A Bia. Eita, o pai dela, rapaz, o risadinha. E aí, Bia, tudo bom? E aí, rapaz, Ixi! entra aqui O agora, irmão dela vai. caiu lá de cima, que diacho Anda. foi isso? Eita, rapaz, calma aí. Entra ali dentro, E aí, Bia, vai. tudo bom? Ô, sorrisadinho, o que foi, sorrisadinho? Que é isso aí, sorrisadinho? O que tu fez com a minha filha, rapaz? O que tu fez com ela? Ih, rapaz, sorrisadinho nada. Que tu fez com a minha Tem um filha? A tempo que bichinha eu não tá não. andando direito, tá gemendo pelos cantos, tá Não, utilizando a calma. coleta pra andar, desde aquele dia que ela saiu de Não, casa não, aqui. não, calma aí, Ela eu tá não. toda estranha. Vem cá, Não, fica parado que eu vou lhe dar uma calma. martelada na cabeça, tu não fica Calma, calma, parado, calma. rapaz. Ô, calma Calma, aí, o que fala foi, o que comigo. foi? Caramba, o que é Aí eu isso vou te aí, dar Bia? uma Ô, Bia, o machadada que que aí, tá mano. acontecendo aqui, O que Bia? você Fala fez? alguma coisa, Bia. Pelo Fala, amor de meu Deus, Bia, fala, Bia, fala alguma coisa. Ô, Bia, você tá calada, ô Bia? Por que você tá calada, Bia? Ô, Bia, fala aí, Bia, fala aí, Bia, o Para que que ser foi? isso. Para, papai. Para Meu o quê, Deus do menina? Para o céu. quê, pô? Para, irmão. Agora tu Para, vai ter que menina. falar, Para o Bia. quê? Vai Sai ter que daqui, falar. vai. Para, Vem cá. gente. Para. Calma aí, Vem calma aí, aqui, pera aí, eu ó. não. Calma aí, Para, rapidão, calma aí, rapidão. Ô, para. sorrisadinha, Acidente, calma aí. papai. Sai de Que perto de mim. Vai acidente, ô, tomar. Bia, que acidente? Eu não sei de nada Papai, disso, não, para Bia. acidente, que papai. acidente. O que eu quero saber, de uma coisa. O que vocês dois fizeram que desde aquele dia que ela saiu com você, a minha filha tá aí, tá toda estranha. A Meu. bichinha tá encolhida, não tá conseguindo andar. Olha aí, ó, andando Meu. agachada aí, ó. Quero saber quem Que. encostou Que. Para, papai, Ô, para. Bia, o que foi? Eu não assumo esse BO, Você tá não. rindo, minha Não, filha? não. Você tá Ai, rindo, calma, minha sorrisadinha. filha? Calma, sorrisadinha. Eu explico, Calma, pai. calma, Calma, calma. pai. Calma, pai. Calma, Calma, pai. Você sorrisadinha. tá Eu explico. maluco? Ah, vamos fazer o seguinte. Vamos levar ela pro hospital. E aí a gente A vê o que gente que vai ela pro tem. hospital. Cala a boca, que eu dou as ordens aqui. Sim, Eu vou senhor, sim, levá-la senhor. pro hospital e você vai junto. Tá Vou bom, pegar tá o bom. carro, pai. Eu Vou quero pegar saber o o que você carro. fez. Não, eu Eu tô quero de saber carro também o aqui, que ó. você Tô de carro fez. aqui, mano. Tô de carro aqui, não se preocupe não. É, Pode só entrar lá aqui. velha aí, mano. Então vai, menino. Ô, minha filha, Vamos entra lá. atrás aqui dessa carroça. Vai. Vai, ô, Pô, moleque. Entra atrás carroça, lá pô, também. carro. Meu carrinho é bom, sorrisadinho. Não é carroça, não. Sai daí, moleque. Sai daí, Bia. Vai Vai, atrás. menina, vai Anda. atrás, ô. Tá Vai, pensando o menina. quê, ó? Vai do lado desse maluco, não.
Meu Deus do céu. Aí. Pode entrar aí, seu risadinha. Pode entrar aí, seu risadinha. Meu Deus do céu. Que porcaria de carro é esse daqui, rebaixado, hein? Bia, se você acha legal andar com essa porcaria desse carro aqui? Meu pai vai bater em você. Meu Deus do céu. Ô, fazer os... Calma aí. Deixa eu só falar uma coisa. Viu, o que foi que aconteceu que eu ainda não tô entendendo direito? Antes de a gente sair daqui da tua casa. Me explica aí, o que tá acontecendo? Essa bagaça aí, meu irmão. Calma, rapaz. Esse teu irmão é muito nervoso, viu, Bia? Vou te contar, hein? Eu irmão... Assim do meu filho, não. Você não fala assim não, do meu desculpa filho. Não, desculpa aí, Moreca, lembra que eu tava mal, Moreca? Que tu tava o quê? Passando mal. Tava passando mal? Sim, eu me lembro que depois da festa lá... Ela saiu contigo e chegou em casa passando mal, bicho. Que levar ela na UPA. Moreca... Chegou toda mancando. Ixi, fala, então, Bia, fala, Bia. Eu tava atrasada. Tu tava atrasada? Tava atrasada no quê, menino? Atrasada de quê, Bia? Tu tá ficando louca, velho? Calma aí, como assim atrasada, Bia? Esse cara aí, rapaz, vai. Não. Eita, rapaz, agora o negócio. Calma aí, sua risadinha. Calma aí, sua risadinha. Não. Ai, meu Deus, pô, vou apanhar da família toda aqui. Ô, Bia, ajuda aí, Bia. Fala alguma coisa aí pros teus pais aí, pô. Você tá atrasada de quê, Bia? Você tá atrasada de quê, menina? Não me faça lhe dar um cacete aqui também, menino. Papai, você já viu alguma coisa lá no. Não viu, né? Ixi, meu Deus, calma aí, não, pera aí, não, aí não, ô Bia, calma, Bia, vamos fazer o seguinte, Bia, pera aí, calma, eu não quero saber detalhes, calma. Eu vou mandar uma mensagem pra minha mãe aqui. Não, calma aí, ô Bia, fala pro teu irmão se controlar aí, por favor. Ixi, ô Bia, não bate teu irmão não, Bia. Para de bater no seu irmão. Para de bater, Bia. Vamos fazer o seguinte, seu risadinho. Eu vou quebrar essa menina em duas partes. Cala a boca, todo mundo. Ô, senhorzinho, entra dentro daquele carro agora, porque se minha filha estiver grávida, você vai arrumar um emprego hoje, entendeu? Meu Deus, tá bom. Vai vender latinha. Meu Deus do céu, ela disse que tá passando mal, a Bia. O que foi, Bia, que tá passando aí? Então vamos levar ela pro hospital. Entra logo aí, menina. Meu Deus, mas o que será que aconteceu, rapaz? Eu não fiz nada com essa menina, rapaz. Eu não fiz nada, ela tá toda... Ela tá toda... Não fez, né, moleque? Você me machucou. Eu te machuquei? Ah, não. Pera aí, machuquei não, seu risadinha. Ô, seu risadinha, machuquei não, seu risadinha. Meu Deus do céu. Calma aí. Machuquei não. Calma. Pera aí, seu risadinha. Calma aí, meu Deus do céu. Os caras estão ficando doidos aqui, ó. Meu Deus do céu. Pera aí. Ô, rapaz. Calma aí. Todo mundo pra dentro do carro pra ir nesse hospital. Você machucou ela onde? Onde que ele te machucou? Ai, papai, ele machucou meu coração. Que coração, Bia. Que pariu, larga de ser frescurenta. Papai, olha só, papai. Entra dentro desse carro logo aqui, ó. Vai. Papai, ele quis... Não, ele não faz nada, não. Deixa de história aí, Bia. Vamos logo lá. Ô, menino. Entra dentro desse carro aqui, logo. Meu Deus do céu, cara. Isso vai dar pra mim. Quem que vai dar pra você aí? Não. Ninguém vai dar nada pra mim, não, ô seu risadinho. Vamos lá. Ixi. Ah, foi o que eu entendi. Estranho aqui. Tudo bem, vamos lá. O senhor sabe onde é que fica esse hospital aí, ou o seu risadinho? Sim, a gente vai levar ela no convênio dela, porque a UPA lá não tá atendendo, não. Convênio. É aqui à direita ou à esquerda aqui, ô, seu risadinho? À esquerda. Direita. Vamos lá. Ixi, a gente quase me fechou aqui. Rapaz, você tá querendo matar eu também? Não, senhor. Jamais, senhor. Que pariu, hein? Você tá tirando o barco comigo mesmo. Tô, não. Meu Deus do céu, será que esse hospital fica longe aí? Ai, moleque, acelera, moleque. Eu tô acelerando, Bia, calma. Pode aí, eu tô acelerando. Ganhar. Cuidado com a minha vida aí, rapaz. Tudo bem. Essa lata... Então, acho que já estamos chegando aqui, né, seu risadinho? Aqui é direita agora, não é? Menina, não vomita aí, não, menina. Eita, não vomita não. Meu Deus do céu, aí sim não, cara. Aí não. Meu Deus do céu, peraí. Vamos acudir essa menina aqui. Vamos acudir logo, galera, vai. Meu Deus do céu, o que foi que aconteceu com ela? Sai daí. Olha o irmão dela aí, tá todo sujo, aí, tá todo vomitado o irmão dela. Vambora. Vem, Bia. Vem, Bia. Não, vou te beijar nunca. Vem, Bia. Vem. Não é que não, gente. É sim, vai logo, pô. Meu Deus do céu. Ai, que menino nojento, tá tudo ali no chão. No chão ali, ó. Ixi, ela vomitou aqui no chão, meu Deus do céu. Calma aí. Eu vou falar aqui com o médico aqui. Calma aí, com licença. Não vou falar aí com ninguém. Não, eu vou falar aqui com o médico. Opa, bom dia, tudo bom, senhor? Bom dia. É, o senhor que tá de plantão aqui hoje no hospital? Sim, senhor. Qual é a emergência? A emergência é que essa moça aqui, ela tá passando mal, já vai fazer algumas semanas, entendeu? Você não, a minha filha. Fala direito com ele aí, rapaz. É a filha dele aqui, entendeu? Eu vou ir fora. Ô, seu risadinho, o senhor tá com o cartão dela aí, com as coisas dela aí, do plano? Tô com toda a documentação dela, é toda a documentação online aqui, o cartão dela online. Ó, o médico tá aí, ó. E aí, seu médico, tudo bom?
Tudo bom? Como é que é o paciente? É Bia, Beatriz. Beatriz é o nome dela. Bia. Beatriz, o que, que você tá sentindo? É Bia Castro Ramos Pereira da Silva Soares. Ô, meu senhor, faz o seguinte. Vem aqui dentro aqui, ó. Eu peço que você aí e esse menino calado aí fique aí. Vem aqui dentro aqui vocês dois aí, ó. Tá ok, vamos lá. Vem, Bia. Menino calado não, médico. Me respeita, tá ligado? Ih, rapaz, que isso? Ô, mano, calma aí, velho. Nessa não, pô. Calma aí. Ô, Zezinho, fica aí, cara, Zezinho. Ficou esquentado, vamos lá. Ixi, o senhor pode esperar aí, viu, o seu risadinho? O senhor pode aguardar aí, viu? É, quero ver, quero a notícia sobre minha filha aí. Não, pode deixar, seu Zé, pode deixar. Vai lá, moleque. Tá bom, calma. Ô, seu médico, diga aí. O que aconteceu aí, pra eu dar o diagnóstico? O que aconteceu foi o seguinte, é porque... Cadê ela? Ô, Bia, chega um pouco mais aqui, Bia, chega um pouquinho mais perto aqui, por favor. Ô, seu médico, qual é o seu nome, seu médico? Tá andando torta aí? O que aconteceu foi o seguinte, é porque a gente saiu junto aí, vai fazer umas 2 semanas, e aí a gente acabou mantendo a relação, entendeu? Nós dois. Ah, e o que aconteceu? Desde então, o seu médico, na mesma noite que teve o ato que a gente fez, né? Ela começou a passar mal, começou a vomitar dentro do carro, Será que ela tá grávida, médico, ô, seu médico? Eu tô atrasada. E ela tá dizendo que tá atrasada aí. Não, menstruação nem sempre quer dizer que você tá grávida, entendeu? Tem gente que menstrua e tá grávida, mas é o seguinte, fiz uns exames, um diagnóstico, que isso pode ser a gravidez e pode ser a infecção. Então eu vou ter que fazer algumas coletas, entendeu? Sim, sim. A senhorita pode deitar ali, tirar a roupa ali e você... Que isso, médico? Tira a roupa, sim? Eu tenho que fazer a coleta, meu senhor. Você quer que eu exame nela como? Não, calma aí. Ô, Bia, tu vai querer fazer essa coleta, Bia? Já tô até deitando. Ixi, meu Deus. Ô, seu médico, eu aguardo aqui mesmo? Eu vou ter que ficar olhando isso aqui? Não, todo mundo saia. Aqui, ó, e fique lá na recepção lá, ok? Porra, isso aqui vai ser tão pesado, seu risadinho. Acho que a gente vai ter que se afastar, que o negócio aqui vai ser pesado, viu? O que tá acontecendo ali dentro? Não, ali? Meu senhor, eu vou fazer a coleta ali, eu vou examinar pra... O que tá acontecendo? Pra dar o diagnóstico pros senhores, entendeu? Então eu peço que aguarde aqui na frente aqui, ó. Okay. Rapaz, esse médico é doido, rapaz. Vem aqui, fica pra cá, rapaz. Você tá rindo da minha filha? Não, aí? tô não. Não. Tá jamais. Acontecendo? Jamais, seu risadinho. Você tá achando engraçado? Não. Calma aí, seu risadinho. Eu não tô achando um pingo de gracinha aqui. Se não. A minha irmã estiver grávida, meu irmão, vou te quebrar no pau. Pô, mas você não vira aí. O médico lá vai fazer coleta nela, pedir pra ela ficar nua lá e que vocês querem me quebrar? Não tô nem aí, meu irmão. O médico não engravidou ela, mano. Não engravida? Tá bom, beleza. Não, calma aí, seu Zedia. Calma aí, seu Zedia. Ele disse que era pra aguardar. Vamos aguardar aqui. Já. Zezinho, pega o cafezinho ali pra mim, Zezinho. Ó a vassoura caindo aí, pô. Não, foi mal. Desculpa aí, vassoura aí. Não, vou nada. Ô, Zezinho. Ixi, o médico já voltou. Fala aí, seu médico. Coleta foi rápido, como eu disse, só foi pra... Que coleta? Que tipo de coleta foi essa? Ô, meu senhor, a gente pega o algodão de... Não precisa explicar não, seu médico. Não precisa explicar. Eu não posso dar o diagnóstico pra vocês logo de cara, porque tem que fazer os exames, mas eu estou desconfiando que a parede do pulmão dela tá com alguma coisa, entendeu? Parede do pulmão? Parede do pulmão, alguma coisa tá por aí, então... Será que é bactéria, alguma coisa? Como que foi feito isso daí? Com alguma coisa? Ô, meu senhor, eu não... Não. De pancada, não, porque não tem nenhum hematoma nem nada. Então, tem que fazer isso aí. Eu já coletei o sangue dela também pra ver se é gravidez. E eu, em 2 dias, o diagnóstico tá pronto. Ok, sabe me falar se não é de pancada, é de alguma... Não, de hematoma não, meu senhor. Pode calma aí, ô, seu risadinha, calma aí rapidão. Ô, seu médico, por favor, você pode dar uma palavra aqui comigo, rapidão, por favor? Sim, senhor. Meu Deus do céu. Tá querendo esconder segredinho de nós, não, pai. Não, quero não. Ô, seu médico. Pô, me diz uma coisa aí, que história é esse negócio de pulmão aí? O que foi que aconteceu com ela? É, rapaz, eu vou te contar, hein? O que você tem aí, hein, bicho? Ô, seu médico, mas que história é essa aí de pulmão aí? O que foi que aconteceu com a bichinha aí? Parece que tá inflamado. O pulmão dela tá inflamado? Mas o que tem a ver com a nossa relação? A parede do pulmão. Eu que vou saber isso aí, você que deveria saber. Né? Eu? Mas eu não fiz nada, seu médico. A gente só fez uma noite e como assim a parede do pulmão? Cruz credo, rapaz. Pode ser vários fatores, entendeu? Mas só com o bronto que eu vou poder confirmar com vocês aí. Caraca, foi parar lá no pulmãozinho da bichinha, seu caralho, coitado dela. Eu já posso lá ver ela, ou seu cuidado, médico? Cuidado com isso aí, rapaz. Não, tranquilo. Eu posso lá falar com ela?
Pode, pode. Acho que ela já tá vestida. Ó, bom, você é um cara de sorte, hein, rapaz. Ô, seu médico, sem brincadeiras, o que que ela tá segurando uma placa ali, ó? Não, é a folha do exame lá. Ô, Beatriz, pode descer daí, Beatriz. Ai. Pode descer aí. Ô, Beatriz, e aí, Beatriz, como é que tá? Tá melhor? Estou bem melhor, obrigado. Tá bem melhor? Pô, o cara foi fazer um exame aí, foi tirar aí o... Não, não, porque eu dei fazer tipo uma anestésia, ela vai... Daqui a pouco a dor volta, entendeu? Meu Deus do céu, que loucura. Por favor, ô Bia, vamos aqui. Teu pai tá agoniado aqui. Mas seu médico, eu sinto mais dor aqui em cima. Não, ô Bia, que negócio de dor em cima, Bia. Para de loucura aí. Ô, seu médico, que horas mais ou menos? Em cima da placa? Na maca. Deixa de história, Bia. Deixa de história, tá de molecagem já, né? Ô, seu médico, quanto tempo demora mais ou menos pra sair esse exame aí, hein? 2 dias. Quanto? 2 dias. Não, 2 dias não pode. Você não pode agilizar aí não, porque senão o pai dela vai me matar ali fora com o filho dela, com o filho dele. Eles vão me matar. Você não pode acelerar nem pra botar mais 3 horas ou 2 horas aí, sei lá. É parente daqueles rapazes ali fora? É família dela. Entendo seu lado. Já passei por isso aí. Eu vou tentar resolver pra você ali. Tá bom então. Vem, Bia. Vamos esperar ali fora ali. Vamos. Meu Deus, isso aqui parece um açougue, isso aqui. Aí, pai, esse maluco aí tá querendo segredinho de não, nós, hein? Não, não, não. Tá aqui sua filha já, ô Sorrisadinha. Sorrisadinha, o irmão dela aí, ó. O médico disse que o exame vai sair daqui a 2, 3 horas, entendeu? E é isso aí. Eu vou indo pra faculdade, que eu tenho coisa pra fazer. E depois, qualquer coisa, eu volto aí, beleza? Calma. Como assim? Aqui, não. Mas eu não tenho mais nada aqui. Pra fazer aqui. Não, o problema é teu, meu irmão. Vai ficar assim. O que que o médico falou? Não, ele disse que vai fazer, fez uma bateria de exame, fez umas coletas nela, né? Ele deu choque nela? Não, não. São vários exames, Sorrisadinha. E ele disse que vai demorar 2, 3 horas pra sair o exame. Entendeu? E enquanto isso, eu vou fazer minhas coisas, que eu não posso ficar aqui parado, eu tenho coisa pra fazer. Então vai, menino, vai embora. Ô, Zezinho, chama o Uber. Vou chamar, pai. Vai embora, vai. Tá bom, então, ô Bia, eu vou indo nessa, viu, Bia? Qualquer coisa, tu... Sai de perto dela. Não, calma aí. Não vai embora, não. Não, mas eu tenho que ir, Bia, eu tenho coisa pra fazer, Bia, eu não posso ficar... Se você for, você não olha mais pra mim. Não, não, calma aí, Bia, meu Deus do céu, Bia. Olha só, você que nem aqueles homens faz, gosta, mas não quer assumir. Não. Faz o que aí? O que você falou aí? Nada, não, seu meu Deus do céu. O que tá acontecendo aí? Ô, faz o seguinte, ô Zezinho, precisa ligar não, Zezinho. Eu vou ficar aqui no aguardo. Eu vou esperar então vocês aqui. Ah, que bom, porque eu tô sem dinheiro pra pagar essa porra desse Uber. Na hora então, o Zezinho tá pobre, viu? Vamos fazer o seguinte, ô Bia, vamos esperar então. Ah, pai, esse moleque aí eu vou quebrar ele, pai. Ó, vamos esperar então aqui e ver até que horas o médico vai chegar aí com o exame, beleza? Já passou mó tempo já, ô Bia. Será que esse cara não vai trazer esse exame mais hoje, não? Ai, Maria, que eu não sei. Tá sentindo ainda, Bia? Tá doendo ainda aí? Ai, meu Deus do céu, cadê esse médico? Levanta desse chão aí. Aí, chegou. Ah, chegou, o médico chegou, seu risadinho. O médico chegou, seu risadinho. Aleluia. Levanta aí, rapaz. Calma, senhor. E aí, seu médico, qual foi? O que que deu aí? Meu Deus do céu, agora é o momento. Vamos me segurar aqui, cara. Vamos me segurar aqui. Parabéns aí. Parabéns? Como assim parabéns? Como assim parabéns, ô seu médico? Como assim? Beatriz aí, ó, foi... Vai ter que tomar um antibiótico aí. Pera aí, calma aí, eu não entendi. Ela fez. O que foi que aconteceu, seu médico? Vai ter que tomar um antibiótico aí durante uma semana, é uma inflamação. Ai, nossa, que alívio, uma inflamação. Para da pior, ô risadinha. É risadinha, né? Que vocês estão chamando ele, né? Sim, risadinha. Então. Me apelidaram assim. Ixi, meu Deus do céu. Eu tô dando parabéns porque não é nada grave, entendeu? Então. Antibiótico uma semana, 8 horas, ok? E tá tudo normal. Beleza, então. Okay, valeu aí. Cara. Meu Deus do céu, graças a Deus. Que alívio, hein? Ainda bem que ela alívio. Não tá grávida, senão eu ia te quebrar no pau aqui agora. Eu ia quebrar ele no não, pau. Não, não, tá bom. Ô, seu médico, quanto é que deu a conta aí, ó? Tem que passar no cartão dela aí, ó, que é um não cartão... Não tem que passar nada, ah, isso aí é você que passa. É o convênio dela, rapaz. Ah, é o convênio, é o convênio. Ô, Bia, Bia, vamos embora. Bia, já tá todo pirulitando, né? Aí, ó. É, já tá... anestesia, ela vai sentir a dor quando passar o efeito. Ô, Bia, para de ficar pulando aí, a Bia tá querendo virar dainha do Santos, aí, ó. Meu Deus, tá doida. Vamos descer, vamos embora aqui logo aqui. A menina já ficou louca aí. Meu Deus do céu, que loucura. Vamos que você vai me levar embora, vagabundo. Vamos lá. Então, galera, esse foi mais um vídeo aí de GTA V, Vida de Jovem. Espero que vocês tenham gostado. Todo mundo que participou vai estar aqui embaixo na descrição. O TJ aí, o Ribeiro, o Alisson Code, o Zeca, todo mundo aí. Tamo junto aí. E até a próxima com mais um vídeo. Valeu, falou e fui. É nóis. E tchau.